nós, diretores da PUF-BR, achamos muito importante comemorarmos esse dia, que é o Dia do Professor. Então, todos os anos, nós tradicionalmente fazemos o almoço e o jantar para que estejamos juntos, para congratular, para festejar a nossa profissão. A gente passou por um ano difícil, né, e vai enfrentar um ano muito difícil pela frente. Mas isso não significa que a gente também não pode se confraternizar. Não significa que a gente não pode usar esse momento para a gente estar junto com os professores, né, os professores estar junto entre eles e a gente fazer desse momento uma celebração da nossa profissão. Essa celebração não significa que a gente apaga tudo o que acontece durante o ano. Muito pelo contrário, significa que a gente tem que valorizar a nossa profissão, porque, na verdade, a gente não está agora no momento de ficar quieto, de esperar as coisas acontecerem. E a gente sabe que esse ano de 2017 não foi um ano fácil para a grande maioria dos professores, né? A gente sabe da luta que é todo dia construir a universidade e, por conta disso, esse é o momento que a gente tem que olhar para a nossa carreira e ver como a nossa profissão é importante e deve ser valorizada. O Dia do Professor é importante ser lembrado, principalmente agora que o professor vive sob ataque praticamente todo dia. Então, nesse sentido, eu acho que é importante para lembrar que o professor está aí, trabalha muito. E como foi falado ali, professor não é voluntário, então a coisa está complicada. Momento de integração, né, necessário num final de ano, com tantas discussões correndo e tanta necessidade desses encontros, mas de uma forma assim mais leve também, né, onde a gente possa aproveitar a noite. Para a gente pensar, ó, qual que é a nossa profissão, como está a nossa carreira. Então nem sempre a gente precisa fazer isso no auditório, a gente faz também e faz também com alegria. Né? E fazer com alegria hoje, fazer com alegria esse debate aqui que a PUF faz para todos os professores, trazendo esse momento de descontração, esse momento de formalidade, de união, né, para todos os professores da UFPR, para todos aqueles que apoiam a nossa luta da UFPR. Mas a gente vê também o sindicato como uma associação, né? Então esse é um momento de sindicato-associação, onde as conversas acontecem, mas de uma forma mais leve. Mas eu gosto da festa, porque principalmente para encontrar o pessoal e integrar com todo mundo. Apesar de termos tanta luta pela frente, encontrado tantas dificuldades ultimamente na questão da garantia dos nossos direitos, apesar disso, nós temos sim muito a comemorar. E por isso estamos aqui. E é nesse sentido que a gente tem construído a luta durante todo esse ano e vai construir para 2018. E que esse governo vem retirando cada dia mais os nossos direitos. E nós temos que fazer essa luta em conjunto, então, celebrando sim, mas também não perdendo a nossa proposta maior, que é de luta e contra essa retirada de todos os nossos direitos, tanto de nós, professores, como de toda a população.